Ave Maria, não aguento mais esse negócio de twittar. Não. Atenção, clientes. Não tiraremos mais dúvidas. Sem mais. Corta! Se você está cansado de tanto corpo mole, vem aí o segundo Propagando. É hora de ficar por dentro do trabalho em agência publicitária sob a visão de quem já esteve no seu lugar. Segundo Propagando. Realização: 7º período de Publicidade e Propaganda. Dia 9 de março, a partir das 8 horas, no auditório da FAFIC UERN.